E aí, galerinha do YouTube, estou aqui mais uma vez, como vocês podem ver. E hoje eu vou ensinar como pegar o negocinho de controle. Vamos ver como vai ficar? Então demorou. Fechou, rapaziada. Ó, assim, vocês precisam de daqueles analógicos de controle. Eu peguei 2 para mostrar como que vão fazer. Vocês pegam um fio vermelho e preto para diferenciar as cores. Aí vocês fazem assim, vocês pegam, ligam um fiozinho com o outro, nem de carro. É bem interessante, uma atividade legal, todo mundo pode fazer e básico. Então, calma aí, calma, não ligou direito aqui. Você só vai precisar desse negócio aqui que é o analógico, vai precisar de fio e vai precisar de uma pilha. Aí eu liguei já aqui, aí ó, vai ficar mais ou menos assim, ó. Vai ficar desse jeitinho, ó. Aqui tá o fio e aqui o fio preto. Aí, soltou de novo. Calma aí, gente. Tá meio tritinho aqui, né, pra fazer isso. Tá meio... Do mesmo jeito eu vou tentar pra mostrar pra vocês. Eu já consegui uma vez, eu consigo de novo. Senão eu não estaria mostrando para meus fãs, né? Ou amigos, sei lá. Uma coisa. Ó, eu já montei os dois. Ó, já montei. Vai ser super fácil, ó. E vou pegar esses dois aqui. Vou pegar a pilha, um pedacinho de fio. Peguei. Vou pegar esses dois aqui, ó. Os dois vermelhos primeiro. Vou ajuntar os dois. Ajuntei, como vocês podem ver. Vou colocar na pilha do lado positivo. Coloquei. Calma aí. Coloquei. Pego a fita e rapidinho eu já coloco. Coloquei, gente. Ó, vai ficar assim, ó, presa na fita. Aí, vocês fazem assim. Aí a mesma coisa vocês fazem com fio preto. Com fio preto. Vocês ligam. Agora, gente, prestem atenção aqui, ó. Esses negocinhos estão parados, como vocês podem ver. Você tem que prestar bem atenção nesse vídeo. Aí, você vai fazer assim, ó. O primeiro tá pegando, vocês estão vendo? Parou? Eu tenho que fazer os dois pegar. Aqui um tá meio pra baixo. Calma aí. É que tá meio ruim esse daqui, gente. O único que tá pegando é esse, ó. Bem da hora, né? Então, deixa eu liguei aqui, ó. Descascar um pouquinho. Aqui, ó. Vamos ligar. Mais uma vez, né? Por causa que aquele fiozinho tava pequeno. Aí você dá uma dobrinha no fio e vai dobrinha assim. Aí, ó. Eu não sei se tá com problema aqui, ó. Eu acho que tá com probleminha aqui, ó. Mas eu já arrumei. Ó. Os dois tá assim, ó. Aí, agora sim. Ó os dois pegando, gente. Viu? Então é isso, galera. Se inscreva no meu canal. Vamos ajudar a gente aí. Mais vídeos aí eu vou fazer. Então, tchau.